hoje. E Takeshi, tira minha curiosidade aí, rapaz. Pra quem vai o destaque dessa partida? Olha, Grutar, por mais que ele deu muito dano, eu não acho que ele foi o responsável pra tirar o time ali no momento mais delicado. Acho que as ultimates do Kong ali, o Bankai, teve um impacto muito grande. Então, MVP dessa partida vai pra ele, conseguiu mostrar aí o porquê que é tão forte. Embora aquela solo kill ali que ele tomou, né, tomar um solo kill pra um Ornn no começo dá uma azedada, mas de maneira geral ele conseguiu ótimas ultimates, conseguiu um impacto muito bom no jogo. E também ali em lutas que ele buscou um flanco, conseguiu ali no finalzinho também assegurar a vitória pra equipe do Flamengo, Gruntar. Muito bem, meus amigos. Jogaço aí do time do Flamengo. Jogaço também da Cade. Gostei da atuação deles. O Flamengo leva essa, marca mais um pontinho, mais uma vitória. Foi só o segundo jogo desse sábado. CBLOL tá com tudo. Essa segunda temporada promete e promete muito. Na sequência, a gente vai ter o time da KaBuM enfrentando a galera da PEN. Você não pode sair daí. É rapidinho. A gente volta já.